Pronto, estamos no ar. Irmãos, a paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe a todos, sejam todos bem-vindos ao canal Maranata Anátema. Hoje nós estamos com mais esta oportunidade, este espaço que foi aberto para que nós estejamos comentando algumas questões aqui com vocês, e em relação aos últimos acontecimentos, né, especialmente no que se refere a ações judiciais da Maranata contra os seus ex-membros. Eu convidei para um bate-papo algumas pessoas que, inclusive, são apoiadoras do canal e que realmente têm produzido muito material para este canal. Eu convidei, então, aqui o nosso irmão Joaquim Wallace de Souza, o pastor Antônio Jorge de Araújo e a irmã Roseli Pereira, para que nós possamos, então, comentar os últimos acontecidos, aquilo que está realmente agora reverberando nas redes sociais, para que nós possamos fazer alguns comentários. Essa semana eu gravei um vídeo dando notícia de um recurso que eu ganhei, quer dizer, que na verdade a Maranata entrou com recurso e perdeu, que era um desembargo de declaração, e a Maranata, ela, além de ter perdido o processo inicialmente, ela ainda, nos embargos, ela levou uma multa do juiz, né? Porque o juiz considerou que aquele embargo era protelatório. Mas nós também, essa semana, nós tivemos uma boa notícia, que foi a vitória, né, da irmã Yara. A irmã Yara também foi processada pela Maranata, e a Maranata também perdeu este processo da Yara. Temos também outro fato agora recente, que nós vamos abordar, o processo do irmão Simon. Por quê? Porque algumas pessoas, elas estão sendo processadas por fazer um simples comentário na rede social, sem dizer nem nome Maranata. Outras pessoas estão sendo processadas por simplesmente ter compartilhado uma publicação. E no caso do Simon, o Simon foi processado criminalmente, é uma ação penal. Pelo quê? Por ele ter feito eu vou mostrar para os irmãos depois comentarem, mas assim, por um comentário de Facebook que sequer diz o nome da Maranata. Então, para que nós possamos iniciar aqui, eu vou passar aqui a palavra para a apresentação inicial. Vamos começar aqui, então, pelas damas, né? Roseli, pode se apresentar. Seja bem-vinda. Boa noite, irmão. Boa noite, irmão Joaquim. Que bênção você estar aqui com a gente, Joaquim. Pastor Antônio Jorge, graças a Deus, né? Que bom também, né? Fico feliz de você estar aqui com a gente também, né? Grandes apoiadores aqui do canal, né? Mas eu quero desejar uma boa noite para todo mundo que está vendo a gente aí, né? Seja de tarde, de manhã, não sei, né? Mas quem estiver escutando, que seja abençoado por essa live, né? E seja abençoado por esse canal também. E eu sempre comento isso com o Sol e a gente fala assim: puxa vida, olha. Se na nossa época, né, Pastor Antônio Jorge, né, tivesse um canal desse, né, e umas postagens também, né, muito boas no Facebook, do pastor também, né, para alertar a gente, né? Puxa vida, eu acho que eu teria ficado 20 anos na Maranata, porque são muitas informações. Tem muitos vídeos, tem muitas informações aí, né, com relação a essas doutrinas. Tem, acho que se procurar, tem quase todas, né? Então, é muito bom que as pessoas que se interessam em saber mais a respeito da Maranata, que procurem nos vídeos. Eu tenho certeza que é abençoado por isso. Amém? Amém. Muito bem. Então, vamos lá. Irmão Joaquim, quer se apresentar? Graças a Deus, meus irmãos, boa noite. Boa Eu noite. espero que essa live outros possam se despertar, né? E não é que nós somos um paladino da verdade, nós somos aqueles que estão, né, o que estão puxando a carroça, não. Nós estamos aqui só mostrando algumas verdades que nunca foram ditas. Para você que tem 10, 20, 30, 40, talvez 50 anos de Maranata, você precisa ouvir isso, entendeu? Inclusive, adiantando, né? Você tem que saber, nessa live, você vai saber para onde vai todo o seu esforço que você dizima nessa igreja, todo o dinheiro que você está dando. Amém? Amém. Pastor Antônio Jorge, seja bem-vindo ao canal. Obrigado. Boa noite, Pastor Sola, irmã Roseli, irmão Joaquim e todos que
estarão assistindo essa live. Lembrando sempre que o nosso intuito é sempre a despertar todos os amados irmãos, especialmente que ainda estão na Maranata, para que possam entender que nós não somos donos da verdade, mas nós seguimos a verdade. O Senhor Jesus, ele fala em João 14, diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, o nosso compromisso é exatamente mostrar aquilo que não está em conformidade com a palavra de Deus. E uma outra questão que Jesus e os apóstolos sempre ensinaram é a questão do testemunho. Uma liderança, para ter credibilidade, ela precisa ter um excelente testemunho, né? Então, se a pessoa vai se congregar com um grupo, a primeira coisa que ela precisa investigar é se essa liderança ela é digna de aceitação e digna de credibilidade, né? Então, esse é o primeiro ponto que a gente precisa observar. E tudo que nós estamos falando aqui, não adianta as pessoas querer acionar escritório de advocacia caro, não adianta, porque nós não trabalhamos na sombra, nós trabalhamos mostrando o nosso rosto, nós trabalhamos de maneira clara, de maneira transparente, conforme é ensinado na palavra de Deus. O Senhor Jesus nunca fez nada em oculto, e nós trabalhamos dessa forma aqui. Então, à medida que as pessoas vão tendo acesso às informações e vão checando, vão vendo que aqui não tem ninguém interessado em dinheiro, não tem ninguém interessado em ficar rico, não tem ninguém interessado em manipular, enganar ninguém. É esse ponto que nós trabalhamos. Certo. Ok? Então, até para a gente começar agora a falar sobre essa questão de processos, eu vou mostrar aqui para vocês, olha só, o Simon, o irmão Simon, ele inclusive já deu entrevista aqui no canal, mas ele está com uma audiência marcada, uma audiência penal, de um processo criminal que a Igreja Maranata moveu contra eles, e vejam só qual foi a publicação. Dá para vocês verem aí? Então, olha só, o irmão Simon, ele foi processado. Vejam só a publicação, né? Então, ele tem aqui um vídeo que foi passado, né? Era de uma pessoa que na época era pastor da Igreja Maranata, e em cima deste vídeo ele fez o seguinte comentário, né? Se as pessoas, né, se o pastor estava dizendo que o evangelho de Pedro, Tiago e João, né, é este evangelho que a Maranata prega, por que razão, então, né? Onde é que estes homens, né, citados na Bíblia, onde é que eles clamaram pelo sangue de Jesus, consultaram a palavra com textos aleatórios, enfim. E depois ele faz a seguinte pergunta: quando Pedro foi preso quando foi, né, que Pedro foi preso por ser corrupto e continuou no ministério da palavra? Então vejam que ele foi processado criminalmente, simplesmente por estar lançando uma pergunta ali na sua rede social, né? Por acaso Pedro, ou alguns outros apóstolos, foi preso por ter sido flagrado em algum tipo de ato de corrupção ou mesmo de suspeição, né? Então vejam só, por conta dessa manifestação, o irmão foi processado criminalmente. E sabemos que a irmã Yara foi processada também, simplesmente por ter feito um comentário sobre questões financeiras. E eu queria então agora, né, vocês já sabendo já o tipo de processo que as pessoas estão recebendo, vamos começar aqui pela Roseli. A Roseli tem quatro processos, né? O Joaquim tem nove processos, e o pastor Antônio Jorge tem seis processos, e eu tenho 10 processos. Então, Roseli, você que já foi processada já também pela Maranata 4 vezes, o que você teria nos dizer sobre esse tipo de processo, né? Processos que são por questões que aparentemente são absolutamente vazias. O irmão está falando aqui de uma questão doutrinária. O que que você teria para poder dizer sobre isso? Bom, eu até me sinto privilegiada nesse aspecto, porque se eles estão processando, é porque eles veem até talvez um potencial naquela pessoa, né? É como o Joaquim está sendo processado, tá com 9 processos, né, Joaquim? Né, irmão Joaquim? Né? Porque eles viram no irmão Joaquim que ele tem um potencial muito grande para ele poder, como se diz, influenciar as pessoas, né? Com relação à Igreja Maranata e também o pastor Antônio Jorge. Então, eu vejo que nesse aspecto eles estão tentando principalmente calar as pessoas, né? Esse é o principal objetivo.
se vai ganhar ou não, eles nem estão preocupados com isso, eles também não estão preocupados com dinheiro. Primeiro que não vem do bolso deles, né? Esse dinheiro todo que é repassado por um escritório de advocacia, porque o escritório de advocacia, naturalmente, não está fazendo isso de graça. Então, é repassado um valor para eles, né? E esse valor, com certeza, não vem das economias, né? De cada pastor da liderança que trabalhou suado, ganhou seu dinheirinho e está ali repassando com o advogado. Não. Eu posso dizer quase que com certeza absoluta que isso aí vem da arrecadação dos irmãos, né? Dos fiéis da Igreja Maranata, né? E outro aspecto que eu acho assim, bem complicado que eles estão fazendo, eles estão pensando, a irresponsabilidade deles com relação à máquina judiciária. Porque se a gente for pensar bem, se fala assim, puxa vida, né, tem tantos casos aí para serem resolvidos, tantos homicídios, tantos feminicídios, roubos, coisas de, né, na política mesmo, sei lá, de tudo quanto é âmbito aí, né, que está acontecendo no Brasil, agora precisa ficar enterrando, né, uma máquina judiciária que são também pagos com os impostos de cada cidadão, né, para ficar resolvendo essas picuinhas, porque o irmão falando não sei o que lá, nem citou o nome, falou, gente, parece que eles não têm o que se preocupar, eles não têm lá 1 milhão de membros, é isso mesmo? Né? Depois vocês confirmam quantos membros vocês acham que tem. É 1 milhão que já atingiu aí a bilhões aí do planeta toda a tal da mensagem lá, das trombetas de festa lá e tal. Eles falam, poxa vida, essa Paraná está crescendo tanto, está atingindo aí, né, todos os países. Estão se preocupando justamente com uma pessoa que fez um comentáriozinho ali, que nem citou o nome. Eu falo, gente, eu acho que é assim, eu vejo a Maranata que ela vai se apequinando, né? Não sei se é esse que é o termo, né? Ela vai se diminuindo cada vez mais a sua importância quando ela pega um negócio tão pequeno e fica ali movendo uma máquina judiciária, sem contar que isso nem está na Bíblia, né? Que a palavra fala, acho que é 1 Coríntios 6, 7, né? 6, né? Que não para não levar os irmãos ao tribunal, né? Então, arrastar ninguém aos tribunais. Então, eu falo assim, puxa, é realmente muita falta assim, de um bom senso, é uma falta de equilíbrio. Eu acho que eles estão sendo muito mal assessorados, né? Juridicamente eles estão sendo mal assessorados, e também o marqueteiro deles, ou a marqueteira, não sei o que eles têm lá, que está ali aconselhando eles, também estão sendo, eles estão sendo assim, mal assessorados também nesse aspecto, que eu acho que isso aí só faz com que a Maranata se afunde cada vez mais. Isso só fica cada vez, ela não percebe, mas isso fica, cai muito mal para ela. Quanto mais eles, pior fica a situação. É isso que eles não conseguem enxergar. Bom, mas enquanto eles vão processando, mais assunto a gente tem aqui no canal, não é mesmo? Né, pastor Antônio Jorge? Né, irmão Joaquim? Vai ter bastante, né, Saulo? A gente vai ter, né, quando sai uma decisão, o Saulo já, oba, vou fazer mais um vídeo aqui, é para hoje mesmo. Né? Então, a gente até demora, sabe? Mas amém, graças a Deus, né? Eu tenho abençoado e tem dado a vitória, né? Muito bem. Bom, só uma observação aqui em relação ao que a Roseli falou, que de fato é realmente, eu também penso assim, se a Maranata está processando Roseli, Joaquim e pastor Antônio Jorge, é porque ela entendeu que vocês são pessoas relevantes, ou pessoas de peso, e capazes de influenciar outras pessoas. Se vocês fossem alguém irrelevante, não estaria sendo processado. Então, as pessoas que estão sendo processadas, foi porque, de algum modo, a Maranata olhou para essas pessoas e falou assim, esse aqui tem potencial de influenciar. Então, é esse aqui que nós vamos tentar intimidar inicialmente e também gerar intimidação em outras pessoas. Então, até por conta disso, eu também concordo com a Roseli, quando ela diz que a Igreja Maranata parece que ela está sendo muito mal assessorada juridicamente, mas esse é o nosso ponto de vista. Mas, Joaquim, e aí, o que você tem a nos dizer sobre estes processos e com esse tipo de conteúdo? É lastimável, né? É lastimável uma situação
né? Eu tomo as palavras da irmã Roseli. O assessoramento jurídico desse povo está horrível. Horrível. Sabe? Eu trabalho no comércio desde 8 anos de idade, tenho 50 anos de idade. Eu assessorava a compra de clientes. O cliente me chegava para assessorar. Um veículo na loja que eu trabalhava, na oficina mecânica, eu dizia para ele, ó, a manutenção desse carro está X. Ah, mas não compensa, então. Aí, não, isso aí, você vai lá, troca esse carro para outro, que a manutenção dele vai ficar muito alta. Então, eu assessorava isso. Será que a Maranata, a liderança Maranata, não tem assessoria assim? Escuta, vocês estão jogando dinheiro fora. Mas como a irmã Zé falou, o dinheiro não é deles, né? O dinheiro, como nós estávamos conversando, é do vendedor de picolé, do lavador de roupa, do lavador de carro, do irmão que fica o dia todo em pé no shopping para lá e para cá correndo, do guardinha de trânsito. Então eles estão preocupados, o dinheiro não é deles, entendeu? E eu, assim, eu tenho minha opinião formada que esse corpo de advogado deles deveria, inclusive, pastor Solo, estar explicando para eles a dificuldade que eles teriam em conseguir êxito nesses processos, que são coisas absurdas. São coisas absurdas. Por exemplo, eu estive em Pequenas Causas uma vez, né, porque eu comprei um celular e esse celular não apareceu lá em casa, e era aquele livre da Embratel, não sei se você lembra. E aí tinha uma senhora lá querendo uma indenização, porque a companhia de água aqui do estado, que é a Cesan, foi lá e trocou o relógio dela sem falar com ela. E o relógio nem dentro da casa dela era. Então as pessoas, isso não tem lógica. Se está lá de fora, o direito é da empresa de água. Então, quer dizer, esses caras estão sendo mal assessorados, torrando o dinheiro do dízimo, entendeu? Abastando os cofres da advocacia, porque você vê os vultuosos, o vultuoso crescimento estratosférico dos escritórios de advocacia. Hoje, o melhor negócio hoje, inclusive, é ser advogado da Maranata. É o melhor negócio. Não precisa fazer nada, concurso público, nada. É o melhor negócio ser advogado da Maranata. Né? E sinceramente, diante de um fato desse, ele nem citou. E eu faço do Simon, as palavras do Simon, minhas palavras. Né? A obra de Deus, os apóstolos foram presos, acusados por formação de quadrilha, organização criminosa? É isso mesmo? É Deus que está revelando isso? O Deus está nisso? É isso aí. Muito bem. Pastor Antônio Jorge, 6 processos, né? 6 processos já. E agora nós, então, queremos ouvir as suas impressões sobre isso. Inclusive, você me falava no início, antes de nós começarmos, você me falava que já leu, inclusive, as peças iniciais e já tem algumas impressões sobre o modo como a Maranata está, os advogados da Maranata estão construindo essas peças. Você pode nos falar um pouquinho sobre isso, pastor? Posso. A minha formação não é jurídica, mas eu aprendi a ler e interpretar um pouquinho o texto, né? Então, dentro daquilo que eu li, o que eu tenho observado é o seguinte, tem coisas editadas ali dentro do processo, porque eles estão pegando uma parte que interessa para eles fazer um determinado comentário e estão tirando de contexto, né? Então, deixando muito claro isso. Ao contrário do que se tem dito, a gente tem visto isso em escola dominical, nenhum de nós aqui prega ódio, nós não temos ódio religioso. Né? Então, os comentários, eu vi do irmão Simon, que foi feito, sobre do caso da irmã Yara, se eles vão querer trabalhar em cima do grupo que está emitindo uma opinião que é constitucional, a nossa liberdade de expressão, ela está dentro da Constituição Federal. Né? Então, nós não estamos apontando o dedo para A, B ou C, falando você é isso. Estamos simplesmente alertando os irmãos que o Ministério Público Federal ele tem exposto várias questões criminais da cúpula da Maranata.
Então, isso é um fato. Agora, será que eles estão, a cúpula da Marana está tentando desqualificar o Ministério Público Federal? É a primeira pergunta. E o que, que a gente observa? Eu recebi 3 notificações aqui em casa. As anteriores eu não sabia o que era. Pelo que eu vi, elas são sempre repetitivas. Então, uma palavra aqui, uma frase ali e tal, mas são muito repetitivas. E a questão do Simon, que ele não se referiu em momento nenhum à Igreja Cristã Maranata, ali, e as pessoas entrar com um processo, o juiz, eu fico imaginando um juiz super ocupado, que tem inúmeras responsabilidades diante da sociedade, casos extremamente sérios, ele vai olhar aquilo ali, ele vai ver, tem alguma coisa errada aqui, tem alguma coisa errada. Por que, que essa instituição está exercendo isso por um simples comentário? Quem é que, da parte deles, fica examinando isso daí? Para ficar, fulano fez um comentário sobre isso aqui. O do Simon, então, eu acho injusto. E todos os processos de tudo que nós temos falado, uma outra questão que eu queria colocar, deixar muito claro, a Maranata ela tem toda uma estrutura, seja canal YouTube, o satélite. Por que, que eles não respondem a um debate teológico que nós temos convidado inúmeras vezes, inclusive temos aberto até ali o canal do Maranata Anátema, está ali com direito de resposta. Foi colocado isso várias vezes. Por que se recorrer ao processo? Será que eles estão com medo de alguma coisa a mais que possa surgir aí? Será que eles estão acuados em função de algo muito mais sério que possa surgir aí? Porque nós não vamos desistir de falar a verdade. A partir do momento que nós vamos tomando conhecimento de fatos como esse aqui, nós vamos continuar comentando, entendeu? Eu estou com 6 processos, pastor Solo está com 10, irmão Joaquim 9, irmã Roseli 4, tem outros irmãos 100, 1, 2, 3. E vai chegar a 500 processos, e eu creio que qualquer juiz ele tem o discernimento de entender que isso daí não está em conformidade com a lei. E a hora que isso, eles começarem a perceber esse tempo deles, preciosíssimo, que está sendo roubado, entre aspas, para poder ficar perseguindo ex-membros, né? Eu não vou nem entrar aqui nesse momento no mérito do que o líder fala de quem sai de lá. Eu não vou entrar nesse momento nesse mérito aqui. Mas o que a gente vê é que quem destila ódio religioso não é o nosso grupo. Eu não vejo ninguém aqui desejar que ninguém seja atropelado por carreta, que seja comido por urubu, que seja morto, bichado. São as expressões que são usadas. Isso aí tem nos vídeos e é público, não é? Então, a gente aqui não inventa absolutamente nada. Agora, me causa muita estranheza um grupo que já está há 53 anos aí e que ninguém se apresenta para um debate religioso. Qual é o medo deles? O que será que realmente está por detrás disso? Que eles estão tentando... Tem um ditado que diz que a melhor defesa é o ataque. Será que eles têm alguma coisa de muito mais sério e grave por detrás disso aí? Que eles estão com medo que surja? Né? Eu não sei. Tem nos chegado informações aqui. Tem nos chegado informações. Né? E, na hora certa, o Ministério Público está investigando, Polícia Federal, HEPO. Né? Então, eu acho que tem muitas coisas aí que vai surpreender a muitos. Ok. Inclusive, pastor, realmente isso que você falou é verdade. Já parece que em 2 processos nossos já foi afirmado, inclusive pelo juiz da causa, que a Igreja Maranata ela tem direito. Aliás, a primeira coisa que ela deveria fazer antes de recorrer ao Poder Judiciário é utilizar-se do direito de resposta. E, como você mesmo falou, nós sempre, né, nós sabemos que o dono do canal, Maranata Anátema, ele sempre abriu o canal para direito de resposta, sem qualquer dificuldade, quem quiser vir trazer a resposta, pode vir apresentar, e de repente até instaurar um debate. Não, eu gostaria de contraditar o que o pastor Antônio Jorge falou, o que o Joaquim falou, ele pode ser ouvido, e depois os irmãos podem ser ouvidos, e pode se estabelecer aqui os 2 lados da moeda, para que as pessoas que estejam ouvindo, elas vejam, então, se é razoável o que um diz, o que o outro diz, o que se aproveita de um ou de outro. Então, isso já foi falado pelo juiz, e não só, inclusive, em relação ao canal Maranata Anátema, ele disse mais ainda,
que a Igreja Maranata ela tem os seus próprios canais, que ela poderia, de lá mesmo, dos seus canais, produzir respostas. Por exemplo, eles têm programas na rede de televisão, eles têm canal no YouTube, eles têm canais outros nas redes sociais, e eles poderiam produzir respostas, eles poderiam contra-argumentar. Ah, falaram em relação, no canal, alguém falou lá sobre clamor pelo sangue de Jesus, e nós vamos combater, nós vamos atacar ponto a ponto do que foi falado, nós vamos mostrar aqui onde é que está o erro na interpretação desses irmãos, né? E pode falar nome neste caso, sem problema nenhum, pode dizer, não, olha, o Solon no vídeo tal falou isso, pode falar sem problema nenhum, isso não é nenhum tipo de ofensa, isso é apenas um debate. Então, isso é, eu gostei até do que você falou, porque isso traz essa nova observação. E eu percebi que a Roseli também ia fazer um comentário, Roseli? É só para cumprimentar aqui que o pastor Antônio Jorge estava falando, e que você também acabou de dizer agora, né? Por quê? Porque a ideia deles, eles não usam a Bíblia como respaldo para assegurar aquelas doutrinas deles como verdadeira. Eles não usam a Bíblia. A Bíblia, na verdade, ela é deixada de lado na Maranata. Eles usam só como um pano de fundo, né? Mas o que eles estão agora jogando e construindo na mente dos irmãos, acho que já vem isso de muitos anos para cá, é que o que vale para eles mesmo são as experiências. Então, eles batem muito em cima das experiências. Aqui tem muitas experiências. Então, eles ficam batendo muito em cima dessa tecla. Ou seja, você não precisa conhecer a Bíblia, você não precisa saber interpretá-la, não precisa saber o contexto, o texto, nada disso. Basta você ter as suas experiências ali dentro, que é isso que vale para eles, né? Então, por isso que talvez eles nem tenham esse interesse de debate, porque eles... Na verdade, o que eles estão agora preocupados, incutindo na mente dos irmãos, são as tais as experiências, né? É isso que eu tenho percebido. Joaquim, eu antes de nós passarmos, então, para o próximo assunto, eu percebi também que você queria fazer uma observação, é isso mesmo? Espera aí. Aí. Pronto. É um negócio complicado, né? A gente vê esse monte de processo. É um fato desesperador, não para nós, para a liderança da Maranata. É um fato desesperador. Porque você imagina, nós que fomos da Maranata, eu fiquei 34 anos lá, você tem que dar glória a Deus do início ao fim do culto, aleluia, glória a Deus. Mesmo que vier errado do público, você tem que dar glória a Deus. E se você... confrontar o que veio do púlpito, você é taxado de caído, você está com a síndrome da queda, e você, agora, você está se desviando do caminho, você está se esfriando na obra, você não está entendendo o que é obra. Só que agora a internet veio e trouxe voz para quem estava mudo, emudecido, e estava agarrado na garganta. Né? Nós tivemos numa ocasião aqui na região, um ungido estava pregando na igreja, né? E daí um pouco chegou uma viatura da Polícia Civil e ficou em frente à igreja. E quem é de Vila Velha sabe o que eu estou falando. Terminou o culto, eles entraram lá, o Gemar e levaram preso. Então, um cara desse chega, fala glória a Deus, fala aleluia, o cara com problemas seríssimos de caráter. O cara compra, não paga, usa CPF de irmãos. Eu conheço gente assim, pastor Sol. Dá prejuízo, convida irmãos para pirâmide financeira. O irmão não pode falar nada. Então, eu acho que o pastor Jorge tem razão quando ele fala que os processos, inclusive, é uma forma de amordaçar, porque nós não sabemos a ponta do iceberg. Na minha opinião, tem muita coisa para acontecer. Então, com essa situação, vai ser um grande reboliço, porque, inclusive, hoje perguntaram para mim, Joaquim, ó,
nós estamos vendo aí, né? Isso acontecer, né? Do presidente não estar mais com a gente. Isso o Maranata perguntou. Falei, ela vai dividir 10, ué. Como dividir 10? Rapaz, foi 11 que inaugurou a Maranata. Foi 11 pessoas, você vê lá no estatuto. O Juretti foi um deles. Só que aí você prepara. Aí a coisa vai se esfacelar. Porque passou solo, eles estão pensando, eu estou até mudando um pouquinho do... Eles estão achando que o presidente da Maranata ele tem controle da situação. Ele não tem controle da situação. Nas coordenações, ele perdeu o controle. Ele perdeu o controle. Ele perdeu, criou, ele conseguiu replicar Brasil inteiro, vários juretis. Então, a gente está aqui denunciando isso tudo, mas o negócio é sério. Então, quando o pastor Jorge fala assim, eles têm medo do que vai aparecer, eles têm medo mesmo, eles estão acuados. É igual o gato, pastor Jorge, o gato vai te passando, tal, pede carinho. Agora você pega assim mesmo o gato, coloca no balaio pra você ver e tampa. Ele começa a gritar, a miar, a passar a unha, assim tá a liderança Maranata. Eles estão sem controle, eles perderam o caminho. É, Joaquim, você acabou antecipando um assunto que eu ia trazer lá no final, e ia ser a última questão, que é essa questão que nós já temos falado, o pastor Antônio Jorge já falou, e agora... É claro, o tempo vai passando, a nossa visão ela vai se ampliando, ela vai clareando um pouquinho mais. Talvez agora o pastor Antônio Jorge tenha até condições de falar alguma coisa a mais. E a Roseli também já falou sobre isso. E aí, recentemente, inclusive, sobre a questão de um provável fim da Igreja Cristã Maranata. Inclusive, no vídeo que a Roseli fez, ela deixou claro que ela estava fazendo uma avaliação do ponto de vista espiritual. Por quê? Porque do ponto de vista material, depois de 53 anos, arrecadando como ela arrecadou, dificilmente consegue-se dissolver um patrimônio gigantesco como o que deve ter sido formado. É uma coisa assim, é só você pensar bem. Você tem, por exemplo, uma região onde eles fazem apenas um investimento. Eles compram ali um lote, fazem um barraco de madeira, tá certo? E depois eles passam uma vida inteirinha só arrecadando, sem ter despesa alguma, porque as próprias pessoas do local, elas vão fazer aquelas despesas da água, da luz, não tem limpeza, porque é um trabalho voluntário das pessoas. Então, quer dizer, você comprou um lote, construiu um barraco de madeira, você tem ali uma receita perpétua, constante, é só receita, você vai passar a vida toda ali colhendo, recebendo dinheiro daquilo ali, e nunca mais você vai ter que trazer nada de volta, porque se tiver que fazer algum ajustezinho, eu me lembro que na minha época, para a gente poder fazer uma pinturazinha de final de ano na igreja, era uma dificuldade. A gente acabava desistindo de pedir dinheiro para o presbitério para fazer, para pintar a parede branco. Aí a gente fazia, sabe como é que a gente tinha que fazer? A gente tinha que comprar a tinta, chamar os irmãos lá, gente, vamos pintar isso aqui só para poder, né, a igreja estar mais bem apresentável aqui no final do ano, porque nem isso a gente conseguia. Você não conseguia comprar um bebedouro de água para a igreja, não conseguia. Quantas vezes eu tive que comprar um bebedouro de água, um ventilador? Não, a igreja não manda dinheiro para ventilador, então a gente ia lá e comprava um ventilador. Papel toalha, não, eles queriam que a gente ficasse limpando as mãos naquela mesma toalha que todo mundo ficava enxugando naquela toalha ali, eu não sei como é que é hoje, mas na minha época eles queriam colocar uma toalhinha ali e para uma irmã ficar todo dia levando aquela toalha para casa e lavando aquela toalha. Por quê? Porque eles não queriam gastar um dinheiro com um sabonete líquido, com um papel toalha, que é uma coisa básica de higiene, elementar de higiene. Então, o que eu estou dizendo é o seguinte, materialmente, como é que uma coisa dessa vai dar algum tipo de prejuízo? Então, foram 53 anos apenas arrecadando e fazendo pequenos investimentos com barracos de madeira. Pequenos investimentos, porque se você for dizer assim, olha, eu vou aqui, por exemplo, aqui no Paranoá, tem lá um lote, eu comprei um lote, construir, gastei aqui, vamos dizer, 200 mil. Ele recupera esses 200 mil em pouquíssimo tempo e depois passa o resto da vida só recebendo. Então, como é que um negócio desse vai ficar, vai ter pouco dinheiro? Um negócio desse realmente tem que ser bilionário.
Eu não sei dizer valores, mas é bilionário. Então, quando a Roseli faz o vídeo e diz que há um fim da Maranata, ela deixou claro, olha, esse fim que nós estamos falando, ele se refere a uma questão espiritual, é uma coisa que nasceu mal, ela usou até a expressão, pau que nasce torto, até a cinza é torta. Não tem como dar certo, uma coisa que começa errada, você começou a andar na direção errada, você não tem como fazer, se você descobriu que está na direção errada, o que você tem que fazer? Ah, vai consertar o quê? Você tem que voltar para trás. Quanto mais você avançar para frente, mais você vai ter que voltar para trás. Então, quanto antes as pessoas tomarem uma decisão, menor vai ser o caminho de retorno para o ponto zero para você pegar a direção correta. Então, a Roseli se referiu ao fim da Maranata, falando da questão espiritual. O pastor Antônio Jorge referiu-se à questão da Maranata em relação ao êxodo. Então, ótimo que hoje nós temos essas duas pessoas aqui para poder, então, diante desses novos, né, elementos que nós temos, esse caminhar da carruagem, para poder nos dizer um pouquinho mais. Eu vou começar, então, aqui com a Roseli. Você quer acrescentar, então, alguma coisa, Roseli, sobre essa questão do fim da Maranata? Não, a Maranata, como o Mon Joaquim falou, está descontrolada, né? Eles perderam o controle, né? Perderam o controle por quê? Bom, primeiro, veio em 2012, 2013, veio aquela crise lá que eles, entre eles mesmos, né? Não foi ninguém que saiu, não. Foi entre eles mesmos, houve um problema lá e foi para a mídia. E vazou e foi para a televisão e muita gente ficou sabendo e começou o êxodo ali também, né? Daí depois, com o advento da internet, né, também já falamos sobre isso, muita gente começou a ter voz. Aí as pessoas foram para a internet, né? Fizeram canais, o irmão Joaquim fica lá, né, sempre no Facebook, né, outros ali. Eu mesmo comecei a me ater melhor da situação pelo Facebook. Eu já tinha uma época que já não estava nem lembrando mais de Maranata. Mas, como o pastor Sola, ele já vinha, né, desde 2009, ele tinha um site, era, como é que chamava, Sola, que você fazia? Era celeiros mesmo. E ele escrevia carta para os irmãos, também ali também ele já começou com as doutrinas, falando das doutrinas, mas era tudo escrito, era tudo de uma forma escrita. As pessoas mandavam e-mail e ele respondia as cartas e divulgava no site, escondia o nome dos irmãos ali, né? Até que depois, então, nós ficamos, o Sol ficou sabendo que o Reginaldo tinha sido processado, né, Sol? Foi o Reginaldo. Sim. Daí o Sol, você quer saber de uma coisa? Eu vou entrar de novo nessa luta, né, e pegou ali a raposa pelo rabo, né, como diz, né, e depois quando o Solo foi processado, eu pensei, quer saber de uma coisa? Eu vou entrar nesse negócio também, né, quem sabe, né, a gente vai somando as forças, né, apesar de que eu sou mulher, e que no Brasil mulher é no meio religioso, a gente sabe que é bem complicado, né, mas eu pensei, não, eu vou tentar somar aqui, fazer minha parte, pelo menos, né. E entrei também nessa questão, né? E aí eles derrubaram o canal, que era justamente Maranata em questão, né? Que começou ali antes da pandemia. Depois foi levantado o canal, levantou o canal, até ficou até melhor depois que levantou. E nisso do canal cair, levantar, estavam lá os irmãos no Facebook, né? Irmão Joaquim, José Ricardo, Reginaldo Nogueira, quem mais que vocês lembram aí? Pastor mesmo Antônio Jorge. Né, e outros ali, né, no Facebook ali, Franklin, né, e muitos ali do Facebook também, né, e eles começaram ali, como se diz, a perder o controle da situação, porque muita gente começou a ter voz, né, e por cima veio a pandemia, aí eles tiveram que fechar a igreja, e é uma igreja que funciona, ela funciona bem presencialmente, é assim que ela funciona, eles criaram aquele hábito da pessoa ir toda noite para a igreja. É um hábito, né, que eles criaram na mente das pessoas, na vida das pessoas. As pessoas se deslocarem toda noite para a igreja. Toda noite. Né, mesmo na sexta-feira. Então, eles criaram esse hábito das pessoas irem para a igreja. E, de repente, as pessoas começaram a ficar em casa. Aí as pessoas começaram, né, a procurar, a vasculhar, né, curiosas. Né, as pessoas, isso já é do instinto do humano mesmo. Né, e para completar a situação... Né, veio um pastor, né, mostra aqui, eu falo assim, os pastores da Maranata, desculpa até falar isso, que eu não quero ofender ninguém, mas eu vejo que eles estão com a figura muito desgastada,
Né? E entre eles que ficaram da liderança, eles carecem de uma pessoa que tenha mais empatia com os irmãos, que seja carismático. E justamente o pastor que era mais carismático, que fazia esse papel dentro da liderança, eles perderam. Ele saiu e ainda arrastou com ele mais da metade dos Maranata. Então, eu vejo assim, que eles estão totalmente descontrolados nesse aspecto. Eles não sabem para onde que vão, eles não sabem para qual direção que eles têm que apontar a arma deles, então eles saem atirando para todo mundo. Ah, o Simon, a Yara, tal, o pastor Sol tem 10, outro tem 9, 8, 4, e vai indo. Então você vê que eles estão assim, desorientados, eles estão assim, como nós já falamos, estão mal assessorados, né? Eu acho que eles deviam ter trocado de maqueteiro ali dentro, que eu acho que também, né, até houve esse negócio de dar os parabéns para o Dia das Mães. Eu falo, gente, até nós gravamos um vídeo a respeito disso. Vocês já viram, já viu, hein, pastor Antônio Jorge, durante sua época, irmão Joaquim, né, o Consolo, já comecei com ele, dar os parabéns para o Dia das Mães. Já viu isso? Né? Eu nunca vi na minha época. Aliás, diziam que isso era coisa do mundo, que isso era coisa, né, do movimento, da religião. Então, assim, agora eles estão mudando a direção, mas eles estão muito perdidos ainda. Então, eu vejo que eles estão perdendo também muita gente está saindo, e vai sair mais gente ainda, porque as pessoas estão acordando, né? Ninguém fica dormindo muito tempo, ninguém passa 10 anos, 20 anos numa letargia sem pôr a cabeça para funcionar. Então, eu acho que a internet está aí, o canal está aí, o Facebook está aí, justamente para acordar as pessoas. E por isso que eles estão até entrando agora com uma outra orientação, né? Para ninguém ficar acessando a internet, essas coisas mais, né? Mas eu vou, então, agora, até colher uma impressão do pastor Antônio Jorge. Mas, pastor, eu até vou fazer aqui uma provocação antes, tá bom? Para que você comente acerca de tudo isso que o Joaquim falou e a Roseli falou, mas ainda também eu queria uma outra provocação, eu queria te provocar para um outro sentido. Porque você também é de um tempo antigo, como eu, da Maranata. Então, quando eu me converti, a gente ia, então, lá logo no primeiro seminário que eu fui, eles deram para a gente uma apostila. Essa apostila você só tinha acesso lá no Manaim, você não podia comprar ela em outro lugar, nem na própria igreja. Então, e eles diziam isso, eles me disseram isso, quer dizer, me orientaram ali, né, ó, essa apostila aqui, você não entrega ela para ninguém, essa apostila aqui, ó, as pessoas, elas não têm condições de entender esses mistérios aqui, né? Então, essa apostila aqui, você, é só para você. Você vai confirmar se isso era assim também no seu tempo. Então, o que que eu percebi naquele tempo foi o seguinte, que a Igreja Maranata, ela caminhou muito bem, e ela avançou muito bem, enquanto ela agiu na sombra, enquanto ela agiu no secreto, enquanto ela mantinha as coisas muito reservadas, os seus segredos, aqueles mistérios, eram apenas para o grupo. Então, na hora que ela abre para a rede social, é que ela resolve expor a sua mensagem, então, ao mundo, né? Como eles estão fazendo hoje pela internet. E isso, para mim, foi um grande erro de estratégia, porque as seitas, elas só trabalham bem quando nos segredos, né? Então, você tem, né, vários exemplos disso. Qualquer seita, por exemplo, a Congregação Cristã do Brasil, por exemplo, ela é fechadinha, ela não vai para a rede social, ela não se expõe. Por quê? Porque ela tem coisas ali que ela sabe que ela tem que trabalhar apenas internamente com as pessoas. Então, no meu ponto de vista, foi um grande erro de estratégia da Igreja Maranata se expor, sair para uma televisão, apresentar a mensagem dela. E aí, quando veio a luz, então, sobre essas coisas, as pessoas começaram a perceber. E aí as pessoas de outras igrejas começaram a ver também. Por exemplo, como é o caso, né, do Rafael Leonessa, que nunca foi da Maranata, mas ele começou a ver, e ele chegou a fazer um vídeo lá atrás, lá, e ele comentou essas questões da Maranata. Então, ou seja, a Maranata, ela veio luz sobre o que ela estava falando, e aí começou, então, para mim, a derrocada dela começou exatamente aí. Mas eu queria te ouvir, pastor, eu queria saber se isso é uma impressão minha, ou se o senhor tem essa mesma visão que eu. Há alguns anos antes de eu sair, eu ouvi falar muito para o pessoal tomar cuidado com o Orkut, né? E na época eu
Eu estou até hoje muito ruim de informática e tudo. Mas o que eu notei na época? Começou a despertar a curiosidade das pessoas. É, por que eles estão falando do Orkut? E aí o pessoal começou. Lá o Cavaleiro Veloz, né? Até hoje tem aí. É muito recomendado para quem quiser conhecer os bastidores da Maranata. Tentaram várias vezes tirar ele, né, via judicial. O que que eu... A visão que eu tenho hoje da Maranata é o seguinte. Aqui em Petrópolis tem um bairro que ele tem uma curva, vai para um poço, um determinado poço. Então, no verão, muita gente vai para lá. E é chamada essa curva a curva do caixão. Então, quem está acostumado a ir para esse local já sabe. Se ele for de moto, de carro, os motoristas de ônibus, caminhão, quando vai nessa curva ali, o nome já diz tudo, né? Você tem que reduzir bastante a velocidade. E até um tempo atrás, já tem muito tempo que eu não vou lá para esse local, só passava um de cada vez. Por quê? Se viesse algum desavisado com uma velocidade maior, ele ia cair numa ribanceira lá embaixo. Hoje é o quadro que eu vejo a Maranata. A Maranata está como se fosse um trem descarrilhado, descendo a uma velocidade imensa e não tem como parar. É um processo irreversível. Não tem como parar. Entende? A Bíblia diz em Provérbios: prudente, ele vê o mal e se desvia dele. Mas o desavisado vem e sofre a pena. Então, aqui, olha só, fulano, nós estamos avisando para os irmãos, ó, ali na frente tem a curva do caixão. O trem vai passar ali e não vai fazer essa curva. Ele vai direto. Não tem mais como parar. Então, toda estratégia que eu vi falar uma vez aí, que tem uma senhora, isso saiu em jornal, o pessoal tem aí, que era, eu não sei se é feiticeira do mar, ou bruxa do mar, que era na época, não sei se é a mesma que está hoje aí. Mas com esse nome já meio esquisito, né? É esse logo da ICM também, esse logo é muito esquisito, porque isso lembra uma cobra. E cobra na Bíblia não lembra coisa boa. Esse ICM aí lembra uma cobra, né? O desenho está ali. Bom, a situação que eu vejo é o seguinte: eu não vejo ninguém da cúpula com humildade. Eu não vejo a pessoa chegar na frente e falar: gente, nós erramos. Em 1976, quando eu prestei serviço militar, eu era cabo de peça de metralhadora. E nós tínhamos, botava o tripé, montava a metralhadora, um alvo aqui no batalhão de Petrópolis, de 800 metros. O alvo era grande quando você viu perto. A metralhadora Madsen, que era a mais antiga, quando você regulava ela, ela dava folga. E nunca a gente conseguia atingir o alvo. Já a MAG, que era a metralhadora a gás, você ajustava ela, ela ia direitinho, atingir o alvo. E hoje, a Maranata, esse ajuste que ela tinha que ter lá 53 anos atrás, ela não teve, porque ela saiu de um local com mentira. E o pai da mentira é o diabo, Evangelho de João 8,44. Eles não saíram, não foi nada revelado essa história. Nós tivemos conhecimento, até no canal tem lá, o detalhe do Dr. João Brinco explicando o surgimento como foi. Debaixo de uma rebelião. Essa é a realidade. Então, o ajuste lá atrás... Para eles fazerem esse ajuste agora, eu acho que já passou do tempo. Porque muitas pessoas acordaram para a realidade e falaram: epa, para aí, deixa eu ser honesto comigo. A primeira pessoa que cada um tem que ser honesto é consigo próprio. Eu estou sendo manipulado por interesse? Ou esse novo Moisés, ele vai me conduzir para onde? Comparar? Né? Vai me desculpar. O Moisés, a Bíblia diz que Moisés, ele era o homem mais manso que tinha na época dele. Entendeu? Era o homem mais manso. E aí a pessoa... Porque o novo Moisés falou: olha só, porque diz que toma café com Deus, que toma café com anjo, que, porque Deus falou isso, falou aquilo, contradizendo a palavra de Deus. É como a irmã Roseli ainda há pouco colocou. Não tem nenhum compromisso com a Bíblia. O único compromisso que tem é de pegar dinheiro de maneira indevida, né? Porque eu diz no Novo Testamento não é para isso aí. Mesmo que o artigo 150 da Constituição Federal dê essa abertura para doações e tal, mas tem uma finalidade. E a finalidade seria o quê? Primordial, assistir aos seus próprios membros, coisa que a Maranata não faz. Ela infringe abertamente isso aí. Enquanto se a gente, mais na frente, uma oportunidade, se Deus quiser, a gente vai falar detalhadamente um pouco sobre essa questão de dízimo aí, que é de uma maneira geral. Mas tem locais
que presta assistência a seus membros, eu conheço. E, por acaso, hoje, aqui em casa, depois do almoço, veio o irmão, que ele frequentou um tempo a Maranata. E fiz pergunta. E o irmão fulano, que eles trabalharam junto num determinado local, ele falou, não, ele está afastado de tudo. Eu falei, foi depois de quê? Depois daquele escândalo, 2012, 2013, que a Maranata ali... Dessa época para cá, muitas pessoas já se afastaram. Mas só que quando, de um ano para cá, um ano e pouco, dois anos, isso começou a tomar um vulto maior, para nossa surpresa, tem pessoas que chegam aqui no privado e falam assim, eu não sabia nada disso. E a gente, então, manda as informações para eles. Falou, não, vamos divulgar. Vocês não querem ficar conhecidos por 1 bilhão de pessoas? Nós vamos ajudar a fazer a divulgação de quem vocês são de verdade. Nós vamos divulgar os bastidores que vocês são. Não é essa fachada que vocês têm e que não é isso. Então, o detalhe é esse. As pessoas abriram os olhos. Eu tenho pessoas no meu privado aqui que têm conflitos familiares porque eles fazem de tudo para destruir famílias. Né? Não importa, porque você, se fulano saiu, não fala mais com ele, não. Aonde que tem essa orientação aqui na Bíblia? Aonde que tem? Eu gostaria que me falasse. Eu estou doido para falar com um deles. Se quiser, o Gedeuti, o Amadeu, o Gilson. Daqui a pouco a gente vai falar desses comentários que ele passou. Sobre... Parece um bonequinho falando. Tu me desculpa, tá, Gilson? Não é nada pessoal, não. Mas me admiro você se prestar para um papel desse aí, de falar umas coisas dessas que você falou aí. Entende? A pessoa, olha, esse é um... Eu acho que vai tratar mais lá na frente, eu não quero me antecipar, não. Eu só acho assim, as pessoas estão sendo despertadas. Agora, eu quero aqui aproveitar a oportunidade e falar de algo muito grave que ainda está acontecendo. De pessoas que já comunicaram o seu desligamento à Igreja Cristã Maranata, que vou deixar aqui em parênteses aberto, que é a Igreja Cristã Maranata, com a sede na rua Torquato Laranja, 90, em Vila Velha, Espírito Santo. Não tem nada a ver, a nossa história não tem nada a ver com o pastor Paulo César Brito. Hoje me fizeram um contato aqui pedindo para esclarecer isso. A nossa história não tem nada a ver com a igreja do pastor Paulo César Brito, que tem o nome Maranata também. Tá? Então, é o seguinte, as pessoas se desligaram. Aí, quando foram ver lá no ícone lá, digitaram o CPF, está constando como membro. Pessoas que saíram há 6 meses, tem pessoas, aí me chegou o conhecimento, que já saíram há mais de ano. E consta como membro. Para o que é isso? Qual é a finalidade disso aí? Parecer para o governo federal para receber alguma benesse, para receber alguma vantagem de dizer que tem um determinado número de membros que não tem, não tem. A cada dia que passa, o trem descarrilhado, ele está descendo ladeira abaixo. Quem saltar antes que aumente a velocidade, quanto mais cedo sair, menos risco tem e mais chance de sobreviver. Agora, se for ficar até o final, aí o acidente é irreversível e pode causar morte e morte espiritual. Essa é a nossa grande preocupação com relação às denúncias. Certo. Bom, então eu tenho mais um assunto aqui para trazer para os irmãos, e agora é em relação a um... A Roseli me falou que tem, não sei se uma ou duas pessoas, não sei exatamente, mas que já fizeram contato com ela, tal, não sei se foi ali pelo comentário ou se foi por e-mail, mas perguntando a seguinte questão. Por que, afinal, as outras igrejas todas já voltaram a trabalhar presencialmente? E por que a Igreja Maranata ela está assim, demorando mais do que as outras? Né? Então, eu vou até colocar aqui não sei se dá para vocês verem, essa circular aqui, então, do dia 28 de maio de 2021, estão vendo aqui? Então, ela é a número 55, e ela está, então, orientando aqui, ó, solicitamos aos pastores que tomem providências no sentido de deixarem os tempos aptos para o retorno das atividades presenciais. Tanto no aspecto da manutenção, ou seja, chamando os voluntários lá, né, para poder fazer limpeza, né, e botar tudo para funcionar, e os recursos necessários para a realização das reuniões, né. Aí, aqui, ó, agora que ele vem, então, falar aqui, ó, dos bancos, a disponibilização de álcool em gel, termômetros e afins. Eu cheguei até, assim, achei estranho, será que não queria voltar presencialmente para não ter que gastar com álcool em gel, termômetro, essas coisas, eu não sei. Mas, enfim, passar esse negócio para a Roseli, como eu não sei responder, eu vou até pedir para a Roseli confirmar se é isso mesmo, né, Rose?
de onde foi que veio essa informação, qual que é a sua impressão, e passar, então, para o Joaquim e o pastor Antônio Jorge nos dizer como que é, então, isso no Espírito Santo e como é que é no Rio de Janeiro, como é que estão essas coisas por aí, né? Pode falar, Rose. Bom, eu também não sei por que eles não abriram até agora, né? Por que eles não reabriram suas igrejas, eu não sei, né? Eu posso chutar aqui, dar um palpite aqui, né? Talvez, né, por causa do êxito todo da Maranata, né? Muita gente está saindo, está havendo essa movimentação, né? Estão abrindo outras denominações, né? São pastores que saíram da Maranata, né? Eu digo até que, desculpa falar assim, mas eu vejo assim, essas igrejas como uma variante, sabe? Uma cepa da Maranata que está aí se proliferando, né, no Brasil todo, e as pessoas estão saindo, estão indo para as outras denominações, e talvez quando eles voltarem, cada igreja vai estar bem reduzida de membros, né? Vai estar, e eu acho que talvez isso desanime na caminhada, vai falar, eles vão olhar, vão falar, ah, cadê aquela família que estava aqui? Ah, não está mais aqui, foram lá para outra igreja. E aquele instrumentista, e aquele diácono, aquele... Né? Talvez eles não queiram voltar, mas parece que eles estão já se reajustando aí para voltarem, né? Mas se voltarem, né? Porque parece que tudo leva a crer que eles vão voltar, né? Talvez também, eu acho que a escola dominical não vai funcionar em cada igreja local. Eu acredito, né, que o Gedeuti está gostando de ficar ali todo domingo de manhã na frente da escola dominical. Ele e o Gilson ficam ali, naquele ping-pong ali, né, e ele gostou, né, acho que está todo mundo achando maravilhoso, né, aquelas escolas dominicais que, como diz o irmão Joaquim, é um caça-palavras, né. Abrindo até aqui um comentário, quem já viu aquele programinha do Silvio Santos, da filha do Silvio Santos, já viram? Aqui é Roda Roda Jiquiti, que tem um negócio de caça-palavra, dá a impressão que é isso, né? Que fica ali, parece uma brincadeira ali, mais para assim, para mostrar para os irmãos que eles estão participando, né? Que eles estão tendo uma participação ali na Maranata, tal, né? Iludindo ali os irmãos, né? Mas eu acho que talvez eles voltem mesmo, né? Já estão até aí recrutando serviçais aí para fazer a zeladoria da igreja, né? Fazer a limpeza, fazer essa manutenção toda aí das igrejas, né? E vamos ver o que vai dar isso, né? Vamos ver, quando eles voltarem, vamos ver, né? As pessoas, ah, eu acredito que não vai, que não está acabando. Eu falei assim, então espera a sua igreja voltar a funcionar. Espera que você vai conferir você mesmo com seus olhos quando você voltar para a sua igreja, né? Joaquim. Eu quando fala assim, ah, é a pandemia que acabou com a Maranata. Não. A Maranata já está derrubada tem muitos anos. Na minha região aqui do Espírito Santo, a Maranata já não tem credibilidade como igreja há muito tempo. Muito tempo, né? Tem situações aqui terríveis que acontecem aqui na região do Espírito Santo. E aqui, eu tava até conversando com o senhor lembra? Sobre a igreja da Prainha, pastor Solano estava falando? Uma igreja antiga, que a orientação é madrugada todo dia, não tinha ninguém para abrir madrugada. Há casos em igrejas que está listado 260 membros, você procura um obreiro fechar a igreja, não tinha. Então não é da agora, tá? O pessoal perdeu aquele sentimento de obra pura, obra imaculada, desde quando a liderança que foi acusada pelo Ministério Público de organização criminosa e quadrilha organizada continuou no púlpito. Porque nós somos ensinados que Deus na Maranata revela tudo, é tudo, nada passa desapercebido. Então descobriu que o Deus que opera na Maranata, né, não é o mesmo bíblico, que ele divide o pecado do rico, o pecado do pobre, entendeu? E com isso, também cumpriu-se os 10 anos, porque de 10 a 10 anos faz um censo religioso no Brasil. Então o último censo foi em 2010, tinha 356 mil membros. Então no censo agora, no último censo que teve, eles assustaram, porque de 2012 para cá, até agora, a informação que eu tenho de dentro do presbitério
que tem menos 264 mil pessoas. É de dentro do presbitério. Menos, então, esse pessoal não tem 100 mil membros no Brasil. É só olhar, inclusive, as escolas bíblicas dominical dele, que é revelação de Deus, que não podia nunca alguém deixar de descumprir, dá 25 mil pessoas. Entendeu? Então, não tem jeito. E o que eles vão fazer? Eles estão demorando para abrir as igrejas, porque aqui, inclusive, no município de Serra do Espírito Santo, tem igreja que não vai abrir, vai fechar mesmo, que não tem ninguém. Que não tem ninguém. Aqui na região de Cobilândia estão fechando igreja. Na região de Novo Horizonte, Cidade Continental, estão fechando igreja. Não vai abrir. Porque o pessoal já descobriu que a maneira que eles usam, que Deus revelou, é para cooptar as pessoas e as pessoas doar tudo que pode. Só para você ter noção, não sei se a irmã Roseli é desse tempo, que tinha uma revelação para a irmã doar no dia do aniversário dela. As flores. Você lembra disso, irmã? Não, acho que eu não peguei isso aí, não. Então, aí tem uma revelação, pastor Solo, para doar as flores, as irmãs doam. Então, a irmã é desempregada do lar e ela precisa, no dia do aniversário dela, dar um buquê de flor. Um buquê de flor hoje, pastor Solo, o mais barato que tem, o mais usado, custa R$90. Aí, se eu calculo isso aí, pastor Solo, vou usar a mentira deles, porque eu tenho que acreditar neles. Até aí, tá? Se eu calculo R$90 vezes 52 ou 53 semanas, mês, ano, multiplicado por 5 mil templos que eles que têm. Isso vai dar quase 20 milhões que eles vão deixar de gastar. Então a irmã deixou de comprar a mistura para casa dela, que em Minas Gerais vale mistura. Deixou de comprar uma linguiça para fritar lá, um ovinho para comer com frio, para comprar um buquê de flor para colocar lá, porque o senhor revelou. E que não é verdade, é mentira. É só a maneira de fazer os caras doar sem doer. Entendeu? Então o povo acreditou e agora, meu filho, agora vem à tona. Tem igreja aqui no centro de Vila Velha, antiguíssima, que antes da pandemia dava 12 pessoas na EBD. Tem igreja na Grande Cobilândia que só ficava dentro da igreja o pastor, a esposa e os filhos. Os filhos ficavam obrigados também, e o resto saía para fora. Então, não tem jeito. A pandemia só acentuou. A queda da Maranata é vertiginosa, desde muito tempo. Desde muito tempo. Pastor Antônio Jorge, até antes do seu comentário, eu diria, pelo menos do meu ponto de vista, que eu ouvi pessoas dizendo que talvez ela não estivesse assim com essa pressa de voltar porque ela estaria ganhando dinheiro com o YouTube, o que eu, de fato, eu não acredito, porque eu sei que, primeiro, porque o canal não é monetizado, e depois porque, mesmo que fosse monetizado, o valor que se arrecada de YouTube, ele é mínimo, ele é irrisório, irrelevante. Qualquer cidadezinha aí com duas, três igrejas e pessoas doando 10% de um salário mínimo vai dar mais do que um YouTube, né? Mas, enfim, é uma impressão minha, e eu agora gostaria de ouvir o senhor, pastor, sobre essa questão. Então, afinal, qual seria a sua impressão? Por que que não abriu e todas as igrejas abriram, menos a Maranata? Há pouco tempo, vi uma irmã de casa que eu pastorei ela quando estava na Maranata, muitos anos atrás. E o motivo foi enfermidade na família. E aí veio e tal, conversou, eu não vou citar nome, evidentemente, né? Mas o que ela me passou é que há alguns meses atrás eles tentaram fazer uma reunião de polo, ou seja, polo são várias igrejas, né? E essa igreja, esse local em que eu pastorei há muitos anos atrás, lá pelos idos de 1992, por aí, ela tem um problema. Ela, de um lado, ela tem janela de circulação e no outro lado não tem. E eles fizeram aquele grupo, reuniram ali, apareceu ali para foto, tiraram foto e tal, apareceu um grupo de pessoas. Bom, a consequência disso aí, o pastor que estava lá pegou Covid e morreu. Teve outros irmãos que pegaram Covid e morreram. Entende? Mas eu concordo
que, com Joaquim, que essa queda ela já vem de muito tempo, porque eu tenho conversado com várias pessoas, e as pessoas têm falado, não, eu estou em tal local, eu estou me reunindo lá e tal, quando não dá para ser presencial, tem através do culto, online e tal. Falei, ótimo. Eu acho que eles estão com medo de abrir e ver exatamente a decepção. Me chegou aí há 2 semanas atrás de uma localidade que um grupo inteiro de louvor saiu, e tem uma igreja dessa do Anchieta que funciona, não sei, é aqui no estado do Rio de Janeiro, mas eu não sei, eu não guardei o nome. E que saiu, foi para a igreja do Anchieta e a Maranata está vazia. Aqui em Petrópolis, tem locais que eu já pastorei que já passaram o imóvel. Está vazio. Entendeu? Então, eu acho que o grande medo deles é se um local que tinha 100 pessoas, membros ali, hoje for reunir, vai aparecer isso aí. O pastor com a esposa, os filhos, talvez 5, 6, 7 pessoas. Aí as pessoas vão olhar, olha ali e não volta mais. Família, isso acabou. Isso acabou. Então, eu acho que o grande medo deles é esse. Né? É de aquele orgulho que eles tinham, que nós temos aqui, nós somos os detentores da obra. Toda seita fala isso, né? Quando a gente começa a estudar sobre seitas e heresias, depois que sai daí, a gente começa a ver isso. Isso aí foi largamente difundido há séculos atrás pela católica. E tinham vários reis que se submetiam a isso. Não, porque nós aqui somos representantes de Deus aqui na Terra. E a cúpula da Maranata é a mesma coisa. Agora, o que eu vou falar aqui, coloca bem atenção nas palavras, porque depois nos comentários pode ter mais interpretação. O senhorzinho da Maranata, ele é bem molequinho, porque ele não mostra o que está acontecendo na cúpula através dos dons espirituais. Não estou me referindo ao Senhor da Bíblia, ao Deus Todo-Poderoso. Não é esse aí. Tá? Porque é o Deus Todo-Poderoso. Quem começa a estudar a palavra de Deus vê que as coisas dele são muito coerentes, muito claras. Então, todo esse mercado que tem de se utilizar o nome de Deus, com essa pandemia, está dando uma estremecida. A minha esposa Adelaide estava ouvindo em um debate aí, falou que em vários locais está saindo pessoas assim, eles estão apavorados. E que alguns estão pedindo para pagar lá, a dar oferta com cartão de crédito. Num momento desse, tem milhões e milhões de pessoas desempregadas. Então, eu acho que o grande medo da Maranata é que eles manipularam, como já foi colocado aqui, enquanto podia. Hoje, as redes sociais estão aí, a coisa acontece quase que em tempo real, e as pessoas começaram a ver, epa, não é por aí, não. Vamos devagar com o negócio aí. Né? Então, muita gente que contribuía, que ainda está lá, já falou comigo, eu já não dou dinheiro para eles, não. Por quê? Porque eu comecei a falar, lê a Bíblia, vê lá, um aí chegou a falar que em 2 Coríntios capítulo 8 e capítulo 9 é um verdadeiro tratado sobre dízimo, não tem nada a ver de tratado sobre dízimo, ali é um verdadeiro tratado de ajuda ao necessitado, de ajuda ao pobre, de ajuda a quem precisa, é só ler, não estou inventando nada, está escrito aqui, né? Então, nada na Bíblia me impede, se eu tenho condição de ajudar o meu próximo, que eu ajude diretamente. Eu não preciso de mediador para isso. Eu não preciso de mediador para isso. Se eu sei que eu tenho um vizinho aqui que está passando uma necessidade e eu posso ajudar, eu vou pedir alguém para ser um líder que vai dar na mão dele? Não, eu vou direto a ele. Né? É só ler a Epístola de Tiago, mas tem vezes, são 5 capítulos, só faz uma leitura devocional todos os dias que vai começar a entender isso aí. Então, eu acho que o grande medo da cúpula da Maranata é abrir e esses 5 mil templos aí vai aparecer um negocinho e eles mesmos vão ficar apavorados. E não adianta pegar foto de polo para reunir de 5, 10 congregações, botar tudo junto para te ficar bem na foto, porque vai aparecer. A gente tem chegado foto para a gente aí no Grupo Salvos aí, de um local aí, que tinha uma igreja ali, assim, de esquina, em determinado local, e fizeram um despacho de macumba bem ali na ponta ali, ó. Aí a foto aí tiraram, falaram aí, a igreja fechada, o que que acontece aí? Um despacho de macumba bem ali.
Esse é o grande problema, entendeu? Quando não se tem compromisso com a verdade, vai ficar passando vergonha toda hora. Eles vão aprender, mas talvez seja pela via mais dolorosa que tem. Eu estou me referindo à cúpula, né? Eles vão aprender uma hora. Toda essa soberba deles, o orgulho, a vaidade, todo esse dinheiro que eles têm, não vão levar nada daqui. Não seria muito mais digno, muito mais honroso, chegar na frente e falar: irmãos, nós falhamos. É triste dizer, mas nós queremos deixar a nossa vaidade e orgulho de lado e confessar para os irmãos que nós enganamos vocês durante 53 anos. É por isso que está vindo esse negócio todo aí. É porque Deus, ele dá um tempo para o arrependimento. Na igreja de Tiatira, das 7 igrejas lá da Ásia, em Apocalipse, a 4ª igreja, o Senhor falou, o anjo da igreja, eu tenho contra ti que toleras a Jezabel, que está ensinando mentira ao meu povo, está ensinando a prostituição, está ensinando mentira. Mas eu vou dar um tempo para que se arrependa. Quanto tempo foi esse? 10 séculos. 1000 anos. Se não se arrependerem, depois eu virei tratar com vocês. O nosso Deus é muito longânimo. Ele dá oportunidade. Então, ninguém vai poder chegar diante de Deus quando nós tivermos que nos apresentar a ele e falar: Senhor, não sabia. Sabia, sim. Você foi alertado de várias formas. Essa é a grande responsabilidade que a gente tem, não é? De alertar. Não somos melhores. Agora, a soberba, ela precede a queda. Seria muito mais simples isso. Ó, esse negócio de números que nós demos não é verdade. A gente sabe que não é verdade. Ele sabe. 5 mil templos, aonde que tem isso? 5 mil templos em locais, eu sei, porque eu viajei pelo Brasil e fora do Brasil. No Brasil, os últimos anos, até 2009, por aí, eu viajei muito para a região norte. E eu cheguei a visitar pessoas que iam para a igreja lá, em Manaus, com um plástico no pé e de bicicleta. E eu perguntei para o irmão, por que que essa irmã ela vem assim? É porque ela mora dentro de um alagado. E para ela não molhar o pé, ela tem que botar esse plástico aqui para vir com a bicicletinha dela. Pessoas humildes. Eu visitei gente lá que não tinha piso no chão. Era barro. Era direto, era o piso ali, um barraco, tal, para passar ali aquele monte de água no caminho. Eu cheguei a ver essas pessoas. Quer dizer, essa liderança ficou 53 anos mentindo para esse tipo de pessoas. Pessoas sinceras, pessoas humildes, pessoas que mal têm o que comer, mas com todo carinho, faziam de tudo para nos oferecer um cafezinho, com muita humildade, mas a gente recebia de bom grado, porque sabia que aquilo era feito de maneira amorosa e espontânea. Então, essas pessoas que hoje estão precisando de um auxílio, de um socorro, eles falam de dons espirituais só em 1 Coríntios 12. Não fala de 1 Coríntios 13, que é o dom supremo, que é o amor. São 13 versículos. Não fala de Romanos capítulo 12, verso 4, 6, ali, e que vai falar, inclusive, do dom de socorro. Eles não tocam nesse ponto. É dom espiritual também, está lá. Não toca nesses pontos. Então, eu acho que eu não sei também quantificar se vai ter aí 500, 200, 300, eu não sei quantificar. Mas, olha, eles vão passar um vexame. Na hora que voltar o povo aí, o povo já está atento. E aquelas pessoas que estão alertadas, elas nunca mais terão o comportamento que tiveram, como tiveram lá atrás, de boa fé, de coração puro. Que a grande parte dos irmãos que lá estão, e por isso que a gente está empenhado em fazer esse trabalho, né? Você vê que a gente conversa aqui de maneira civilizada, e nós queremos chamar eles para um debate dessa forma que nós estamos conversando aqui. Aqui ninguém está pensando que vai morder o outro, ninguém está espumando pela boca, ninguém está desejando mal de ninguém, não é? Então, eu acho que vai ser uma grande excepção esse retorno. Eles estão com medo. Muito bem. Irmãos, como eu ainda teria aqui ainda mais 3 perguntas, 3 assuntos para tratar, e nós já estamos com 1h14 aqui de live aqui, eu iria sugerir para os irmãos para a gente fazer uma parte 2. O que vocês acham aí? Eu vou abrir aqui o microfone para vocês para a gente tratar então as questões que faltaram numa parte 2. A gente encerraria agora. É bom. Pode ser? É bom. Pode.
Então, agora eu agradeço muitíssimo os irmãos. Olha, é enriquecedor, tá certo? Ouvir vocês, né? Isso aí, para mim, é muito importante. E eu tenho certeza que quem também assistiu e estiver acompanhando esse trabalho vai ver realmente quantas informações se extrai, né, de pessoas como vocês, né, trazendo essas dicas, esses alertas aqui. Então, eu só tenho a agradecer. E vamos ficando por aqui, eu vou me despedir e logo nós vamos nos reencontrar, então, para a parte 2, para fazer o complemento das perguntas. Amém? Amém. Amém. Então, que Deus abençoe a todos e até o nosso próximo encontro.